Temos aqui um retângulo. Vamos supor que sabemos que a sua área é 42x vezes y ao cubo. Então, esta é a área do retângulo. Também sabemos que esta altura aqui é 14xy. E neste vídeo, o que pretendemos é descobrir qual é o comprimento e como podem imaginar, terá que ser dado em termos algébricos. Convido-vos agora a pararem o um vídeo. E a descobrirem qual será o comprimento, sendo a altura 14xy e a área 42xy ao cubo. Bem, como vamos descobrir a área? Pegamos no comprimento e vou apenas usar C para comprimento, vou colocar C entre parênteses. Então, pegamos no comprimento e multiplicamos-lo pela altura. Vamos multiplicá-lo por 14xy e vamos obter a área. Portanto, isto vai dar-nos a área de 42 y ao cubo. Como vamos então determinar o nosso comprimento? Podemos simplesmente dividir ambos os lados por 14xy. Vamos fazer isso. Vamos dividir o lado esquerdo e o lado direito por 14xy. 14xy. Agora no lado esquerdo, estou a multiplicar por 14xy e a dividir por 14xy. Isto é o mesmo que multiplicar ou dividir por 1. Então isto cancela-se. Fico apenas com c, que é o nosso comprimento. E esse foi o nosso objetivo, ao dividir ambos os lados por 14xy. E no lado direito? No lado direito, posso começar por olhar para os coeficientes. Poderia dizer 42 a dividir por 14. E isso será 3. 3. E depois poderia dizer. x a dividir por x será apenas 1. E depois tenho y ao cubo a dividir por y. Or, y ao cubo a dividir por y. Isto vai ser. y ao cubo a dividir por y será y ao quadrado. E acabamos. O nosso comprimento é 3y ao quadrado. Então, o nosso comprimento é igual a 3y ao quadrado